Como pode esse povo ser tão medroso, seu Zé Vicente? Não é só medo de Nezinho, Deodato. Desde que Zeca chegou dizendo que Nezinho vinha pra cá, o coronel mandou todo mundo pra dentro de casa e tá lá na entrada da vila, esperando pelo pobre do Nezinho. Nezinho tem razão. Isso não pode ser assim. O povo todo é obrigado a ter medo e raiva dele. Mas o desgraçado do Zeca, o malvado, é o bom pra todo mundo. Fica tudo de dente aberto quando ele passa. Viso de medo, Deodato. O nego tem mais de 20 mortes nas costas e um bocado de vingança dele mesmo. Ele gosta muito é da fia bonita dos roceiros. Por isso, muita gente já morreu. É, seu Zé Vicente, vão me encontrar com o Nezinho e vou entrar com ele aqui na vila. Ou acaba o sofrimento dele ou acaba essa família. Mãe tá na casa de Deus e Nezinho precisa viver como gente. E a menina Marisa, Deodato? A gente dá um jeito nisso, seu Zé Vicente. A gente foge depois. Não se meter em briga de gente grande. Ora, Zeca, se tu acha que eu sou menino, desce do cavalo e mostra que tu é homem. Comigo é pra cadeia. Mariana, prenderam Deodato. Nezinho vinha vindo pra vila, Deodato foi ajudar, o delegado prendeu. Pobre Nezinho. E minha filha? Tá no Lajedo Grande esperando Deodato. Marita, me perdoe, eu ia... Não se importe, meu bem, isso já passou. Que deseja, dona Mariana? Seu delegado, por favor, solte o rapaz. Quem? Deodato? Não posso, dona Mariana. Só com ordem do coronel. Pode soltar, seu delegado, Afonso nada tem contra ele. Não, não me atrevo não, dona Mariana. que demora tanto, Zeca? Já mandei até Firmino atrás de você. Seu dado tá na cadeia, coronel. Queria vir atrapalhar e eu dei uma surra nele. O que foi isso? É, tá bem. Deixa o moleque lá. Mariana. Eu assumo a responsabilidade, seu Armando. Pode soltar o rapaz. Seu delegado, por favor. Vai embora, moço. O povo da vila também está contra você. Você que olhe pra fora! Não pode ficar no meio da gente! Desaparecido daqui! Não quero ir aqui, não! Some! Desaparece! Vai embora! Tchau! Porta de inferno da Paris! Vai embora logo, homem! filho. Pegue seu cavalo e volte para a fazenda. Mas, coronel... Coronel, vem Dona Mariana. Tati, esconde o corpo da velha. Parece que já foi, Deodoro. Vamos embora daqui, Maria. Adeus, minha mãe. Deus lhe abençoe, minha filha. Seja feliz. Que história é essa, Marita? Você no cavalo desse moleque? Moleque não, coronel. Se o senhor quer proteger sua filha, proteja de seus capangas assassinos. Ela vai embora comigo, coronel. Ela vai conhecer um mundo onde se possa pensar e decidir sem obedecer ordens suas.